O que acontece quando você come 2 colheres de azeite de oliva por dia? Já pensou no que aconteceria se você consumisse apenas 2 colheres de sopa de azeite de oliva extra virgem todos os dias? Esse é o tema do vídeo de hoje, e há muitas coisas incríveis sobre o azeite de oliva que as pessoas desconhecem, mas que eu vou te contar. Existem algumas maneiras de incorporá-lo à sua rotina. Mas o mais importante é saber escolher um bom azeite que garanta a sua autenticidade. Infelizmente, muitos azeites disponíveis no mercado são falsos, e eu mesmo demorei anos para distinguir o verdadeiro do falso. Sempre que comprar um azeite de oliva, escolha um com embalagem de vidro, que tenha sido envasado de preferência na fábrica, que tenha sido produzido há menos de 12 meses. Quanto ao azeite, ele precisa ter sabor. Uma nota mais picante e dar uma leve irritação na garganta, indicadores da qualidade do azeite. Infelizmente, às vezes, empresas que visam apenas o lucro diluem o azeite de oliva com outros óleos como canola. Isso acontece principalmente em empresas que envasam o azeite no país de destino, prejudicando as marcas produtoras que às vezes vendem o produto a granel. Certo de que está consumindo um bom azeite de oliva, você pode adicionar o azeite à sua salada com vinagre de maçã, colocar limão e sal marinho, ou simplesmente ingerir 2 colheres de sopa por dia, já que é uma gordura pura que não eleva a insulina. Vamos agora explorar alguns dos compostos presentes no azeite de oliva. Ele possui muitos fitonutrientes que possuem propriedades cardioprotetoras significativas, reduzindo a pressão arterial. Essa redução é particularmente benéfica para a hipertensão essencial, que curiosamente não tem uma causa conhecida em 95% dos casos. Além do azeite, considerar a inclusão de vitamina D, mais potássio e a redução do consumo de açúcar pode ser benéfico para a saúde cardiovascular. Outros benefícios incluem propriedades anticancerígenas, proteção do hipotálamo e da substância negra no cérebro, relacionados à dopamina e à prevenção de doenças como o Parkinson. O azeite também é altamente anti-inflamatório, auxiliando no alívio da dor. Ao abordar outros fitonutrientes, observamos benefícios anti-inflamatórios, ação analgésica para alívio da dor e suporte à célula beta do pâncreas, crucial para o controle do açúcar no sangue e a redução da insulina. Em resumo, o azeite de oliva extra virgem apresenta uma variedade de fitonutrientes, como esteróis, que oferecem benefícios específicos, desde a hiperplasia prostática benigna até o equilíbrio do colesterol. Com centenas de compostos naturalmente presentes, o azeite também é rico em vitamina E. Agora me conta, você já tinha o hábito de incluir o azeite de oliva na sua alimentação? E quanto à escolha de marcas confiáveis, o que achou dessa informação? Espero que, com essa dica, eu tenha conseguido convencê-lo a incorporar mais azeite de oliva em sua rotina diária. Saiba que o azeite de oliva pode ser um aliado poderoso para a sua saúde, especialmente após os 50 anos. E se você chegou até aqui, não se esqueça de compartilhar essa dica com mais pessoas. Assim, ajudamos mais gente a ter uma vida mais saudável com nossas dicas naturais. Te espero no próximo vídeo. Um abraço e até logo mais!